Nunca toquei? Como que nunca tocou? É, arranjo agora? É, no momento? Mais como pode ser? Meus olhos? Ei! Não. Fantástico! Não gosta? É uma beleza, né? O que é fazendo? Quer limpar o piano? Quero limpar o piano, mas quero estudar. Né? Nunca tocar uma vez em tarantela? De piano sujo? Piano sujo feio, estou uma porcaria. Quer que eu posso? É? Quer tocar aqui? Para variar um pouco? Você não quer que eu limpe? Depois.